mosca. Olá a todos, sejam mais uma vez bem-vindos aqui ao canal. Eu hoje trago-vos 3 sugestões super simples de penteados para vocês utilizarem no dia de Natal ou até para festas de Natal. Como vocês sabem, eu não sou assim muito boa a penteados, portanto, se eu conseguir fazer estes penteados, vocês de certeza que também vão conseguir fazer. São mesmo penteados super, super simples. São dicas super simples e que eu espero que vos ajudem. E portanto, sem mais demoras, vamos lá começar. Então, para o primeiro penteado vamos fazer algo super simples. Vamos fazer umas ondas no cabelo com a placa de esticar. Portanto, eu vou-vos mostrar como é que eu faço ondas com a placa de esticar. Vou utilizar esta da Babyliss, que se pode mesmo utilizar para encaracolar e para esticar. Mas a técnica que eu vos vou mostrar, vocês também conseguem utilizar com uma placa que não tenha estas placas aqui de calor de lado. Portanto, com uma placa normal também vai dar. Eu às vezes também faço com a Steampod, não fica tão bem nem tão definido, mas também resulta. Como podem ver, eu já tenho o cabelo esticado, que era para facilitar um bocadinho o processo. E agora eu vou colocar só um bocadinho de protetor de calor. Vou utilizar este aqui da Therese Aimé, que é o Lisse Creatina, que não faz muito sentido eu estar a utilizar, eu sei, porque vou fazer ondas, mas é o que eu tenho no momento, portanto é este aqui que eu vou aplicar. Agora, para ser mais fácil, eu vou dividir o cabelo em duas partes. Vou puxar aqui a parte de cima do cabelo para cima. E eu gosto sempre de escovar o cabelo que eu vou ondular ou esticar antes, que é para depois não prender nos nós e depois alergem, não queremos isso, não é verdade? Agora que já tenho o cabelo dividido e que a placa já está quente, eu vou utilizar a placa em 180 graus, porque eu já tenho o cabelo um bocado danificado e tenho o cabelo pintado. Portanto, eu não gosto de utilizar nunca mais de 180 graus. Portanto, assim sendo, pego numa mechinha de cabelo, mais ou menos a olho, não pode ser assim muito grande nem muito pequena. Uns 3 cm mais ou menos. Dou aqui uma esticada na raiz. Portanto, meto a placa aqui perto da raiz, mais ou menos a uma mão da raiz. Puxo aqui o cabelo para trás, assim. Estão a ver? Dou uma voltinha, ele está aqui, dou uma voltinha. E depois com a placa, com esta mão, dou uma volta para cima, assim. E depois é só deslizar a placa para baixo. E vão assim circulando com a placa. Depois aqui no final soltam e faz assim esta ondinha. Olhem que fofo. E volto sempre a fazer o mesmo. Dou aqui uma esticada na raiz, que a minha raiz tende a criar aqui tipo um remoinho. Fica meio encaracolada, não fica lisinha. Depois meto aqui a placa perto da raiz. Puxo o cabelo para trás, uma voltinha para trás da placa, depois viro a placa para cima, assim, e deslizo a placa para baixo, enquanto ao mesmo tempo dou assim uma voltinha e outro caracolito. Estão a ver? Agora que já tenho esta parte de baixo do cabelo ondulada, vou soltar mais um bocadinho de cabelo aqui de cima, não solto tudo. Vou continuar com esta parte de cima aqui presa. E malta, se o vosso cabelo não estiver a cooperar como o meu, façam este truque que é revirem a placa, deixem ficar aqui um bocadinho o cabelo, um bocadinho nada, não muito tempo, e depois soltem assim suavemente, que fica assim também um caracol. E agora no final eu vejo se está assim algum pedacinho a precisar de um retoque, e estão aqui alguns que precisam, portanto é o que eu vou fazer, vou encaracolar de novo. E done, agora só para segurar os caracóis, na verdade ondas, eu vou utilizar um bocadinho de laca. Vou utilizar esta aqui da Elnette Satin, que é de fixação forte para cabelo seco e danificado. E esta laca cheira tão bem.
sério, vocês não estão a perceber este cheiro. Cheira tão bem. Agora, só como retoque final, eu vou ajeitar aqui estes cabelinhos com a eletricidade estática que ficam no ar. Vou utilizar este stick aqui da L'Oréal, que é o Techni Art Glow Stick. Vou aplicar um bocadinho aqui. E o nosso primeiro penteado de Natal já está completo. São estas ondinhas bem giras e simples. Eu acho que é um look que fica bem a praticamente qualquer pessoa e é algo simples de fazer, basta ter uma placa de alisar. Agora, para o próximo penteado, na verdade, vocês já vão ter que ter estas ondinhas assim feitas, pelo menos eu acho que fica mais giro assim com as ondinhas. E portanto, vocês agora vão ter que colocar o cabelo todo para trás. Eu mostrei-vos que meti este stick para deixar os cabelinhos para baixo, mas como é óbvio que se vocês fizerem este segundo penteado, vocês não precisam de fazê-lo. Eu pessoalmente fiz, que era para se vocês quisessem fazer só as ondas, poderem fazê-lo e ver como é que fica. Depois de fazerem risco ao meio, vocês vão pegar em dois pedacinhos de cabelo aqui da frente. Ok, vocês vão precisar de pegar em dois pedacinhos de cabelo assim da frente. E depois vão precisar de uma pregadeira. Eu tenho aqui várias da minha mãe, se calhar vou utilizar esta hoje, que é mais chanã. Depois aqui atrás vocês vão cruzar os dois pedacinhos de cabelo. Espero que vocês consigam ver. E vão colocar a pregadeira a prendê-los. Depois fica a vossa escolha. Se quiserem colocar o cabelo assim mais para a frente, podem. Se quiserem colocar mais para trás também, podem. Fica ao vosso critério. Eu vou colocar um bocadinho para a frente, que eu acho que fica giro. E agora, para o último penteado, vocês vão precisar de novo de algumas ondas no cabelo. Portanto, o primeiro passo ao primeiro penteado, vocês vão ter que o ter feito. Não é obrigatório, mas eu pessoalmente acho que fica mais giro. E vocês vão precisar também de ficar com o risco a meio. Então, primeiro vai ser preciso separar assim um bom pedaço de cabelo aqui da frente. Mais do que agora no segundo penteado. E vocês vão precisar também destes elásticos assim tipo borracha, fininhos. Estes aqui são dos chineses, mas eu acho que também há na Primark. E agora vocês vão fazer uma trança normal, tradicional, com estas pontas da frente. E convém não irem até ao fim, deixem assim um bocado por entrançar. E coloquem então o elástico. E deste lado é para fazer exatamente o mesmo. E agora nós vamos desconstruir, ou pelo menos abrir um bocadinho estas tranças para ficar mais assim mais natural. E tentem desconstruir mais aqui em cima, deixar mais largo aqui em cima e mais apertadinho em baixo, que é para ficar estilo degradê. Podem puxar um bocadinho do elástico para baixo se virem que precisam de espaço para desconstruir a trança. E agora vocês vão pegar nas trancinhas e colocá-las para trás. E não apertem muito, deixem-nas assim mais descaídas. E podem prender assim com um ganchinho destes. Tanto faz. Têm que estar presas, porque nós a seguir vamos fazer então o totó. E agora já podem soltar as trancinhas. E podem também tirar os elásticos das trancinhas, que eu agora tenho que procurar porque não sei onde é que eles estão, calma. Se vocês encontrarem logo o elástico, não precisam de andar aqui às voltas como eu, mas pronto, não estava a encontrar então. Fica assim. Agora, o totó está assim, como podem ver, só que como se vê o elástico, eu vou tirar aqui uma mechinha de cabelo e vou tapar o elástico. E agora, vocês podem colocar o cabelo assim para a frente. Ou podem deixá-lo para trás, quanto preferirem. Eu vou metê-lo para a frente, que acho que fica giro. E vou colocar também um bocadinho de laca para baixar estes cabelitos que estão no ar.
E malta, agora, por último, para terminar este penteado, como vocês podem ver, o penteado até está giro, só que eu tenho aqui um problema de um bocado de queda de cabelo, tenho muito menos cabelo aqui deste lado do que deste. E então eu vou mostrar-vos uma dica para disfarçarem isto aqui com sombra. Então, pega assim num castanho escuro, vou utilizar esta paleta aqui, e um pincel qualquer que seja denso ou de esfumar, tanto faz. E vou então disfarçar esta entrada horrível. Eu sei, malta. Tenho 22 anos e estou a ficar careca. E pronto, malta, já está disfarçadinho. Se vocês tiverem mais cabelo do que eu, isto não vai ser um problema, não é verdade? E portanto, estas são as minhas três sugestões para penteados simples de Natal. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Já sabem, se gostaram, deixem gosto no vídeo. Deixem lá em baixo o vosso comentário. Subscrevam ao canal e ativem as notificações para ficarem a par de todas as novidades. Se ainda não me seguem no Instagram, eu vou deixar o meu nome do utilizador aqui para poderem seguir-me por lá. E nós vemos no próximo vídeo. Um grande beijinho. Tchau!